Bom dia, dona Margarida. Como vai a senhora? Ah, vou bem. Tô aqui descansando um pouco, esperando pra voltar ao trabalho. A senhora trabalha demais. Ah, desde que Antônio se foi, tenho feito isso pra passar o tempo. Dona Margarida! Ei, tudo bem? Oi. Vim buscar minhas roupas. Só um minutinho, vou buscar. Muito obrigada. Ó, eu pago no fim do mês, viu? Tudo bem. Obrigada. Ei, dona Margarida. Oi, Rosinha, mas hoje ainda é terça-feira. Porque eu tô com muita urgência. Meu marido vai viajar e eu preciso delas prontas pra amanhã de manhã. De manhã? Não pode ser à tarde? Ah, uai, dona Margarida. Passa a noite, eu te pago mais se for preciso. Ah, sabe o que é? Que eu não trabalho mais de noite. Moço, qual é essa missa? Você não deveria estar aqui. Mas por quê? Antônio? Essa é a missa dos mortos. Saia daqui. Você não pertence a este lugar. Nossa senhora, desse jeito eu mesma passo a roupa, Santíssima Trindade.